A chuva caía fina sobre as ruas empedradas de Alfama, como lágrimas que o céu derramava sem pressa. Beatriz parou à porta da velha casa de fado, o coração acelerado, e empurrou a porta com mãos trêmulas. Lá dentro, no meio da penumbra iluminada por velas, Sofia cantava. A voz dela, rouca e profunda, envolvia o salão como um abraço proibido. Ai, esta saudade que me consome. Os olhos de Beatriz fixaram-se na amiga de infância, aquela que conhecera desde os bancos da escola primária em Lisboa, e sentiu o peito partir-se ao meio. Não era só admiração. Era amor. Um amor secreto que crescia há anos, escondido atrás de sorrisos cúmplices e noites de conversa até o amanhecer. Mas Sofia, com o seu noivo ao lado, aplaudindo orgulhoso, nunca saberia. Ou saberia? As ruas de Lisboa acordavam devagar naquela manhã de primavera, com o sol a filtrar-se pelas persianas antigas das casas caiadas. Beatriz, aos 25 anos, caminhava pelo bairro alto com um café na mão, o aroma forte do pastel de nata ainda quente a misturar-se com o cheiro do mar que subia do Tejo. Era filha de um pescador de Cascais e de uma costureira de Alfama, criada entre redes remendadas e canções de fado que a mãe cantarolava enquanto cozia. A vida dela era simples, marcada pela saudade típica dos portugueses, aquela melancolia doce que não explica, apenas sente. Desde criança, Beatriz partilhara tudo com Sofia. As duas cresceram juntas na mesma rua estreita, brincando nas escadas que desciam para o rio, sonhando com aventuras que nunca chegavam. Sofia, com os cabelos castanhos avermelhados que brilhavam ao sol e olhos verdes como o mar da Ericeira, era a mais ousada. Filha de um professor universitário e de uma fadista amadora, tinha uma voz que fazia calar qualquer sala. Vamos ser famosas, Bia, dizia ela, rindo, enquanto subiam ao mirador de Santa Luzia para ver o pôr do sol. Mas os anos passaram e a amizade aprofundou-se de forma que Beatriz não esperava. Aos 18, quando Sofia partiu para o Porto estudar música, Beatriz sentiu um vazio que não era só ausência de amiga. Escrevia cartas longas, cheias de detalhes do dia-a-dia, mas nunca confessava o que realmente sentia, que cada palavra de Sofia fazia tremer, que sonhava com o toque da sua mão de forma que ia além da inocência infantil. Agora, de volta a Lisboa há 2 anos, Sofia cantava em casas de fado aos fins de semana. Namorava com Miguel, um engenheiro simpático, filho de família abastada do Chiado. Beatriz via-os juntos e sorria por fora, mas por dentro o ciúme corroía como o sal do mar nas feridas. É só amizade, repetia para si mesma enquanto arranjava emprego numa livraria antiga no Rossio, rodeada de livros que falavam de amores impossíveis. Naquela noite fatídica, Beatriz decidira ir ouvir Sofia cantar. Não planeava. Foi um impulso, depois de um dia em que a solidão pesara mais. Entrou na casa de fado Saudade Eterna, um espaço pequeno com paredes cobertas de azulejos antigos e guitarras portuguesas penduradas. O ar cheirava a vinho maduro e a nostalgia. Sentou-se numa mesa ao canto, escondida nas sombras. Sofia subiu ao palco, vestida com um jale preto sobre os ombros, o rosto iluminado pela luz suave. Começou com um fado menor, a guitarra chorando notas que pareciam saídas da alma. Quem me dera ser a onda que te acaricia a pele, cantava ela, e Beatriz sentiu as lágrimas subirem. Os olhos das duas encontraram-se por um instante. Sofia sorriu, dedicando a canção à minha melhor amiga, que está aqui esta noite. O salão aplaudiu, mas Beatriz sentiu o coração apertar. Depois do espetáculo, Sofia veio ter com ela, abraçando-a com força. Que surpresa, Bia! Há quanto tempo não vinhas ouvir-me? O cheiro do perfume dela, lavanda misturada com o fumo do salão, embriagou Beatriz. Sentaram-se juntas, bebendo um copo de ginginha, falando de tudo e de nada. Miguel chegara mais tarde, beijando Sofia na face. Boa noite, Beatriz.
A Sofia fala tanto de ti. A conversa fluiu, mas Beatriz sentia-se distante. Via a mão de Miguel na cintura de Sofia e imaginava ser ela ali. A noite acabou cedo, com promessas de um almoço no domingo. Ao sair para a rua molhada, Beatriz chorou sozinha, o som do fado ainda ecoando na cabeça. Como podia amar assim a amiga de sempre? Em Portugal, onde o casamento gay era lei há anos, mas nas famílias tradicionais como a dela, o silêncio ainda reinava. Nos dias seguintes, Beatriz mergulhou no trabalho. A livraria era o seu refúgio, com prateleiras cheias de Camões, Pessoa e Eça de Queiroz. Lia poemas de Flor Bela Espanca, identificando-se com aquela paixão intensa e trágica. Eu sou a que no mundo anda perdida, murmurava, enquanto arrumava livros. Sofia ligava todos os dias, contando planos para o casamento com Miguel. Quero que sejas a minha madrinha, Bia. Não imagino sem ti. Cada palavra era uma faca. Beatriz aceitou, sorrindo ao telefone. Claro, Sophie. Vou estar lá. Mas por dentro, planeava como esconder o segredo que a consumia. A saudade de um amor não dito era pior que qualquer ausência. Uma tarde, chovia forte. Sofia apareceu na livraria, encharcada, rindo. Preciso de um livro para o Miguel. Algo sobre história de Portugal. Compraram juntas, depois sentaram-se num café próximo, com vista para o elevador de Santa Justa. Falaram de infância, de como sonhavam casar e ter filhos. Tu vais casar com quem, Bia? Ainda solteira. Beatriz engoliu em seco. Não sei. Alguém que me entenda de verdade. Os olhos de Sofia brilharam. Vais encontrar. És tão especial. Naquele momento, Beatriz quase confessou. Mas o medo venceu. A família católica, os olhares da sociedade, mesmo que Lisboa fosse progressiva, tudo pesava. A amizade continuou, mas Beatriz distanciava-se aos poucos. Evitava encontros a três, inventava desculpas. Sofia notava, preocupada. Estás estranha, Bia. Aconteceu algo? Nada, só cansada, mentia. O verão chegou com festas de santos populares. Nas ruas de Alfama, archotes iluminavam as noites, sardinha assada cheirava no ar, manjerico enfeitava as janelas. Beatriz e Sofia foram juntas ao arraial, dançando ao som de música pimba. Miguel trabalhava tarde. Só as duas, como nos velhos tempos. Bebendo sangria, Sofia confidenciou: às vezes sinto que falta algo no meu namoro. Como se fosse rotina. Beatriz sentiu esperança, mas logo culpa. Vais casar, Sophie. É normal. Abraçaram-se no meio da multidão e Beatriz sentiu o coração dela bater contra o seu. Naquela noite, deitada na cama, Beatriz decidiu: não podia mais. Ou confessava, ou afastava-se para sempre. O amor secreto era uma prisão. O outono tingia as folhas dos plátanos no Jardim da Estrela de tons dourados e Beatriz caminhava ali todos os dias, tentando aclarar pensamentos. Lisboa mudava com as estações, mas o seu dilema permanecia: amar Sofia em silêncio ou arriscar tudo. A amiga preparava o casamento para a primavera seguinte, numa quinta no Alentejo, com vinho e tradições portuguesas. Beatriz ajudava nos preparativos, escolhendo convites, provando vestidos. Ver Sofia no vestido branco, rodopiando feliz, era tortura. Como fico, Bia? Linda. Perfeita. Mas os olhos de Beatriz traíam a dor. Uma noite, após uma prova, ficaram sozinhas na costureira.
Sofia tirou o vestido, vestindo jeans simples. Obrigada por estar sempre aqui. És a minha âncora. Beatriz, impulsiva, respondeu: E se eu não quiser ser só isso? Sofia franziu o sobrolho. O quê? Silêncio. Beatriz recuou. Nada. Esquece. Mas Sofia insistiu nos dias seguintes. Ligava, mandava mensagens. Fala comigo, Bia. Somos amigas desde sempre. Encontraram-se num café em Belém com pastéis quentes e vista para o Mosteiro dos Jerónimos. Sofia chegou séria. Estás apaixonada por alguém? É isso. Beatriz riu nervosamente. Talvez. Quem? Ontem. O momento chegou. Beatriz respirou fundo. És tu, Sophie. Sempre foste tu. As palavras saíram baixas, mas claras. Sofia ficou imóvel, os olhos verdes arregalados. Eu? Bia. Somos amigas. A voz tremia. Não pode ser. Beatriz chorou. Eu sei. Desculpa. Não queria estragar tudo. Mas não aguento mais esconder. Sofia levantou-se, confusa. Preciso pensar. Saiu, deixando Beatriz sozinha com o peso da confissão. Dias de silêncio seguiram. Beatriz não ia ao trabalho, trancada em casa, ouvindo fado antigo de Amália Rodrigues. Estranha forma de vida, cantava a voz gravada, e quando a sua dor. Sofia ligou finalmente. Podemos falar? Encontraram-se no mirador da Senhora do Monte, com Lisboa aos pés, o sol poente pintando o céu de vermelho. Bia, eu amo-te. Como amiga. Sempre amei. Mas não assim. A voz de Sofia quebrava. O Miguel. O casamento. Beatriz assentiu, o coração em pedaços. Eu sei. Não espero nada. Só precisava dizer. Abraçaram-se, chorando. Não quero perder-te, disse Sofia. Nem eu, respondeu Beatriz. Mas algo mudara. A amizade, outrora pura, agora carregava tensão. Miguel notou, questionou Sofia. O que se passa com a Beatriz? Sofia defendeu-a, mas dúvidas surgiram. Beatriz afastou-se mais. Viajou para o Porto, visitando a família de Sofia lá, mas sozinha. Caminhou pelas margens do Douro, sentindo a saudade portuguesa no ar. No Porto, o fado era diferente, mais estudantil em Coimbra, mas aqui ecoava melancolia semelhante. Regressou a Lisboa mais forte, decidida a seguir em frente. Inscreveu-se num curso de escrita, canalizando a dor em palavras. Escrevia sobre amores não correspondidos, inspirada na literatura portuguesa, o romantismo de Garrett, a ironia de Essa. Sofia casou-se na primavera. Beatriz foi madrinha, sorrindo nas fotos, mas o peito doía. No copo d'água, dançaram uma vez, como amigas. Desejo de felicidade, disse Beatriz. Sofia chorou. Tu também mereces. Depois do casamento, Sofia mudou-se para uma casa nova com Miguel. As visitas rarearam. Beatriz conheceu uma mulher numa casa de fado, Ana, que cantava com paixão. Conversaram, riram. Mas o coração ainda pertencia a Sofia. Anos passaram. Beatriz publicou um livro de contos, um deles sobre duas amigas e um amor secreto. Tornou-se conhecida em círculos literários de Lisboa.
Uma noite, Sofia apareceu na livraria para uma sessão de autógrafos. Li o livro. É sobre nós? Beatriz assentiu. Parte. Sofia confessou, depois de casar, percebi que sentia algo mais por ti. Mas era tarde. Tive medo. Agora, divorciada, Sofia olhava Beatriz com olhos novos. E agora? O reencontro aconteceu numa noite de inverno, com o vento frio do Tejo a varrer as ruas. Sofia batera à porta de Beatriz, olhos vermelhos de chorar. O casamento acabou. Não era feliz. Entraram, sentaram-se no sofá pequeno, com uma garrafa de vinho verde. Falaram horas. Sofia contava as dúvidas, a rotina que sufocava, como o amor por Miguel se esgotara. Sempre comparei com o que sentia contigo. Aquela intensidade. Beatriz escutava, coração acelerado. E agora? Sofia aproximou-se. Quero tentar. Contigo. Beijaram-se finalmente, tímido no início, depois profundo. Anos de desejo reprimido explodiram. Mas Beatriz hesitava. Tiveste medo antes. E a família? A sociedade? Sofia, filha de tradições, enfrentara já o divórcio. Aprendi que a vida é curta. A saudade de ti nunca passou. Começaram devagar. Encontros escondidos, passeios em Sintra, mãos dadas nas florestas. Lisboa, progressiva, aceitava, mas nas famílias conservadoras, sussurros havia. Beatriz apresentara Sofia a Ana, a fadista, que se tornara amiga. Cuidado, avisava Ana. Amores de infância são intensos, mas frágeis. O romance floresceu. Noites ouvindo fado juntas, Sofia cantando só para Beatriz. Esta é para ti, meu amor secreto que já não é secreto. Mas o passado voltava. Miguel, magoado, espalhava rumores. Amigos comuns dividiam-se. A mãe de Sofia, católica devota, chorava, é pecado. Pensa na família. Sofia sofrera, discutindo em casa. Mãe, amo-a. É real? Mas a rejeição doía. Beatriz sentia culpa. Sou eu que te causo isto. Sofia negava. Não. É a vida que escolho. A altura veio quando Sofia engravidara de Miguel antes do divórcio. Decidira ter o filho, mas sozinha. Quero que faças parte, Bia. Beatriz, assustada, aceitou. Tornaram-se família improvável, 2 mulheres e uma criança a caminho. Sociedade portuguesa, aberta em Lisboa, ainda julgava no interior. Visitas ao Alentejo eram tensas. Mas o amor fortalecia-as, caminhavas pelo Campo Grande, planejando futuro. A criança nasceu numa manhã de verão, uma menina chamada Leonor, com olhos verdes como os de Sofia. Beatriz estava na sala de partos, segurando a mão dela. É nossa, sussurrou Sofia, exausta mas feliz. A vida mudou. Apartamento pequeno em Alcântara, com vista para o rio, cheio de fraldas e canções de embalar. Beatriz trabalhava na livraria, Sofia cantava menos, focada na maternidade. Mas conflitos surgiam. Miguel queria ver a filha, brigas judiciais. Não aceita essa vida para ela, dizia ele. Família de Sofia afastara-se parcialmente. Só o pai apoiava, professor liberal. Beatriz sentia insegurança. Sou só madrasta não oficial. Sofia tranquilizava, és tudo.
Uma traição veio inesperada. Numa tour de fado pelo norte, Sofia conhecera uma cantora, Inês. Bebedeiras, confidências. Uma noite, traíra Beatriz. Confessou chorando. Foi erro. Solidão da estrada. Beatriz destruída. Como pudeste? Depois de tudo. Separaram-se temporariamente. Beatriz foi para a casa dos pais em Cascais, ouvindo Mar Bravo. Saudade consumia ambas. Cartas, chamadas. Sofia, sem ti, nada faz sentido. Reconciliação veio devagar. Beatriz regressou, perdoando. Amor verdadeiro suporta tempestades. Criaram Leonor juntas, enfrentando olhares. Em Lisboa, marchas do orgulho, orgulhosas. Mas saúde de Sofia fraquejou. Doenças antigas, stress. Médicos diagnosticaram problema cardíaco. Beatriz cuidava, noites em claro. Não me deixes, suplicava. Sofia piorava. No hospital, com vista para o Tejo, confessava: amei-te sempre. Desde criança, mas medo. Beatriz chorava. Eu sei. Agora sei. Sofia partiu numa noite de fado, voz gravada e quando. Beatriz ficou com Leonor, coração partido mas cheio de memórias. Anos depois, Leonor cresceu, perguntando pela mãe. Beatriz contava histórias de amor profundo, saudade eterna. Publicou livro sobre elas, anónimo mas verdadeiro. Tornou-se símbolo discreto de amores lésbicos em Portugal. Na casa de fado, Beatriz ouvia novas vozes, sentindo Sofia presente. Amor não morre, transforma-se em saudade doce. Viveu, amou novamente, mas o primeiro amor, secreto e revelado, marcou para sempre. Fim com esperança, corações partidos curam, amores verdadeiros perduram.